Bom, essa música parece que vocês conhecem. Eu fiz esse tema para o filme Django, de Silvio Tendler, sobre a vida de João Goulart, o ex-presidente, né? E ele me pediu para um tema para uma cena tal, e eu fiz essa música. No dia da estreia do filme, eu levei o Bituca, o Milton, para ver o filme comigo. Quando passou um momento e passou essa música assim, ele falou assim: pô, Wagner, eu gostei dessa música, eu posso fazer uma letra? Ele me cutucou assim: posso fazer uma letra? Eu falei: já é tua, e pronto, está aqui, pronta. Aí esse é o coração de estudante, se tornou o coração de estudante. Agora eu vou tocar uma música também, outra balada, em homenagem aos casais, homenagem às duplas que se enamoram. E vou tocar com muito carinho para todo mundo que se ama. Thank you.
Obrigado, obrigado. Bom, depois dessa balada triste e bonita, eu vou tocar aqui agora uma homenagem ao meu parceiro querido Milton Nascimento, Bituca. É uma música super alegre do Bituca, que todo mundo deve conhecer. Vou tocá-la agora. Obrigado, muito obrigado. Eu queria agora chamar para o palco meu querido parceiro Toninho Horta.
Gente, é um grande prazer, muito obrigado por terem vindo assistir a gente aqui no SESC Consolação, um lugar maravilhoso, tradicional, cheio de projetos super interessantes. Essa é a segunda vez que eu já participo desse projeto, né, do Instrumental Brasil, nosso SESC Brasil. É muito legal, e agora, principalmente com um amigo que é também meu ídolo e companheiro de várias e várias histórias, Wagner Tiso. Obrigado, queridão. Mas sabe que para mim é um desafio grande. E, aliás, quando o Fernando fez o Manuel Audaz, acho que eu assumi um pouco essa coisa de ser audaz, né? Pelo menos tentar os desafios, né? E por mais que a gente toque aí há tantas décadas, esse convite foi um convite inédito, né, Tiso? Porque a gente está falando até isso na entrevista, né? Porque a gente não. A gente já fez várias coisas, inclusive com parcerias. Poxa, o último show que a gente fez foi com o Beto Guedes, lá no sul de Minas, num lugar ao ar livre, lá, maravilhoso, no aniversário da cidade. Foi bacana. Então a gente tem muita coisa em comum. E a música também, claro, a gente tem essa ligação profunda desde cedo, desde menino. Bom, mas quando vira o show instrumental, que você não pode cantar a letra, para mim complica. Porque a vida inteira, né? Quer dizer, o grito do ser humano quando nasce já é um, né, poxa, é o maior instrumento, mais lindo do mundo, né? Quando a criança nasce, ah, né, daquele berro e tal. E então, eu não sei, eu nunca me dediquei a ser um solista, porque eu sou um pouco de tudo, assim, eu gosto de fazer arranjo, gosto de cantar, gosto de tocar, aí vou no piano, vou na bateria, faço projetos, entendeu? Eu sou meio eclético, assim. Então, mas eu falei com o Wagner no camarim, ainda chego lá, viu? Ainda vou chegar um dia que eu vou resolver esses problemas, vou chegar aqui com as... Né? Porque todos os solos que eu fiz nos meus discos, com exceção do primeiro solo que ele eu tenho que dar... Obrigado, viu, Wagner? Você foi o primeiro que falou, Tony, você pode ser um solista. Foi no Trem Azul, em 72, quando a gente estava gravando, só tinha dois canais. Ele falou, Tony, faz um solo. Eu falei, poxa, eu não sou solista, não sei, o que é isso? O que é solar, né? O Trem Azul e tal. Aí eu falei, tá bom, vou tentar. E fiz um solo, pô, terrível, não deu nada certo, né? Aí eu falei, o Wagner queria fazer mais um. Falou, então acerta agora, né? Porque a gente não vai ficar aqui o dia inteiro, não, né? Só tinha dois canais. Aí bateu aquela luz, acho que Deus, né, emana pra gente, né? Aí faz aquela. Aí misturei um pouco daquela influência que eu tinha na época do Wes Montgomery, aí tinha as violas caipiras das terças, né? E as oitavas do Montgomery. E o tal chamado single note, né? A nota solo. Acabou que deu certo, né? Até o Tom Jobim gravou meu solo. Obrigado, viu? Então vamos lá, vamos fazer o beijo partido. Vocês podem cantar, mas eu não. Thank you.
Obrigado. Vamos lembrar o querido Bituca. Thank you.
Thank you.
Então, gente, eu toquei antes o Então Foi o Vento, depois eu fiz uma versão instrumental do Pilar, e a gente tocou Então Bons Amigos, uma canção minha, com letra do Ronaldo Bastos. Ronaldo vivia atrás de mim, Toninho, preciso fazer música. Eu falei, inspiração não é toda hora, não, Ronaldo. Dá um tempo aí. Não. Aí ele pegava minhas músicas de 10 anos atrás e fazia letra, por exemplo, Beijo Partido, Dona Olímpia, Viver de Amor, eram músicas assim da década de 70, e mais de 10 anos depois ele fez as letras. Que bom que ele fez bem. E agora vamos tocar? Vamos tocar... Zé Mané. Zé Mané? Ah, vamos chamar a Patrícia Palombo, que eu acho que ela tem novidades para a gente. É, a Patrícia, grande jornalista, pessoa super importante aqui na cultura, na imprensa de São Paulo e do Brasil. Ela tem novidades para a gente. Boa noite. Ah, tudo bom? Obrigada, Toninho. Obrigado a você, que é isso. Gente, boa noite Toninho, boa noite Wagner. Toda terça-feira a gente está aqui fazendo um instrumental Sesc Brasil. Hoje é uma noite muito especial. Esse show faz parte de uma comemoração, uma celebração que o Sesc faz dos 60 anos do trabalho que realiza com a pessoa idosa. Há 60 anos o Sesc faz isso. E tem uma programação extensa tomando... Quando começou o Clube da Esquina, o Sesc já fazia isso. Muito bom, né? E aí eu venho aqui toda terça-feira, faço uma entrevista à tarde para o programa Passagem de Som, que é um documentário que acompanha o show. Assistam, está no Sesc TV, é incrível. A gente tem um repertório assim de anos e anos e anos de trabalho, inclusive com o Toninho, né, aqui muitas vezes. E aí agora eu trago os recados que chegam pelo YouTube, porque a gente transmite ao vivo durante esse horário. Se vocês não puderem vir presencialmente, podem assistir pelo nosso canal. Então, começo dizendo que tem mais de 400 pessoas assistindo, de Paraty, muito bom, sucesso. Lá do Parque da Bocaina, Adriana Matoso, a Ana P. está em Manaus, a Elizabeth está em Dourados, no Mato Grosso do Sul, Rodrigo manda abraços de Carmo da Cachoeira, em Minas Gerais. Lu Amaral está em Santa Teresa, em BH também, Teco Trovão está vendo em Belém, Fidelis Ramos em Lambari, Minas Gerais, e temos mais uma vez a Eliette Negreiros, grande cantora, assistindo a gente pelo chat. Obrigado, Eliette. Muito bom. Enquanto vocês tocavam Beijo Partido, o pessoal ficou lá escrevendo os trechos da letra e tal. É muito legal, todo mundo muito ligado. Arlindo Pimentel chamou a atenção para o momento em que vocês fizeram o Sonho Imaginário, nos anos 70. Estão lá tendo muitas lembranças. E eu gostaria de saber se a discografia de vocês está nas plataformas. Como é que a gente hoje ouve Wagner Tiso e Tony Horta? Bom, no meu caso... Eu demorei um pouco a entrar, né? Eu sou meio conservador assim e tal. Não no estilo de tocar, mas. Mas assim. Eu demorei um pouco. Agora que. Com o negócio da minha academia, que é até legal falar para o pessoal, dia 10 agora a gente estreou a Tony Horta Academy pelo Hotmart.com. Então é só digitar lá Tony Horta, academia, Hotmart, vocês seguem lá nos sites, em todas as informações do curso, né? Juntei vários trabalhos que eu tinha feito durante várias décadas, juntei tudo nessa abertura chamada Iniciação, etc. e tal. Mas vamos ver lá. Agora vamos seguir aí no programa, então. Então, você falou do streaming. Então, a minha música está um pouco lá no Spotify, no Deezer. Ela tá, assim, mas está um pouco tímida ainda, né? O pessoal da minha distribuidora digital Londrina, lá era uma editora nova. E não, na verdade, eu não tive esse tempo todo de acompanhar para os problemas pessoais nos últimos 2 anos e tal. Agora, com a academia, que eu estou realmente agora deslanchando. Em pouco tempo, o pessoal vai cansar de ouvir, me ouvir aí pela internet. E você, Wagner, como é que é a sua história aí? Eu também sou, além de conservador, um pouco preguiçoso para essa história. eu não quis falar mas isso. Mas eu tenho uma equipe afiada, né? Liderada mesmo. Lá para a querida Mariana. Mariana. E essa equipe está botando tudo. Eu não entendo muito, mas entendo. É o Spotify, né? Então, uma delas é o Spotify, mas a gente ainda ouve no rádio, né? O que é uma maravilha. Tem uma YouTube também, tá todo. Tem música lá. Tem música minha por aí. Tem música aí.
Nesse momento, por exemplo, tem música sua no YouTube ao vivo ainda, né? Oh. Wagner, você vai dar uma masterclass também aqui amanhã, né? É aqui mesmo no Sesc Consolação, é aberto para todos os públicos, não é para eruditos, é para quem tem vontade de entender os processos, amanhã à noite aqui nesse mesmo Sesc Consolação. Antes de eu ir embora, queria perguntar, Toninho, em verdade você encontrou o Joey Pass, o guitarrista que tocou com a Ella Fitzgerald, e ele ficou maluco com a sua guitarra? Olha, pois é, o Joey Pass é um dos maiores guitarristas do mundo. Eu tinha feito uma visita na Califórnia, aí eu fui lá na G&T, que era uma escola muito famosa, que forma guitarristas e baixistas em Hollywood, e eu tinha vários brasileiros lá, né? O filho do Javan estava lá, o Max, e estava também o Nelson Faria, que eu já conhecia um pouco, assim, de nome e tal, e o Nelson foi todo receptivo, né? Poxa, Toninho, que legal você aqui, por que você não dá um workshop aqui na escola? Eu falei, está meio complicado, eu não sei, eu cheguei aqui agora. Falei, você conhece o Abraham Labriel? Ele é pai daquele batera do Paul McCartney, que está vindo aí, né? Aquele batera negão. Falei assim, ah, claro, conheço o Paul. Ah, então liga lá para o Labriel. Aí eu fui lá, falei com o Labriel, falei, eu posso dar uma canja no seu show? Aí foi lá e pá, foi super no barato. Aí me chamaram para... Aí eu toquei no show, foi super legal, todo mundo me abraçando, só tinha música na plateia, umas 300 pessoas, professores fecharam a escola toda. Aí a pouco, Toninho, agora vão conhecer as salas aqui. Aí chegou numa sala, estava o Joe Pass, que viu o show também. Aí ele falou, Toninho, mas que coisa incrível, não sei o quê. Aí tocamos um pouquinho lá, aí fui para casa. Aí o Nelson Faria começou a me ligar, eu estava no outro apartamento, o Nelson me ligou e falou, o Joe Pass ligou para cá, atrás de você. Uhum. Aí, que legal, mas é mesmo? Eu falei, é... Aí, daí, a meia hora, ele ligava, o Joe Pass ligou de novo. Quando chegou na quinta vez, eu falei, ele já estava chamando o Joe Pass de Joel, né? O Joel está te ligando aí. Joel está te ligando, pô, está tão fácil assim. Falei, pô, que legal e tal. Depois nos encontramos aqui no festival, no Free Jazz. Aqui, mas não rolou nada, né? É porque esses grandes guitarristas, tem muita gente por trás, né? Tem muito empresariado. Então, eu sou facinho, eu costumo dizer. Então, aí acabou que não deu certo. Mas os maiores guitarristas do mundo, produziu George Benson, Pat Metheny, bebeu na nossa fonte de Minas e do Brasil também. Então, assim, eu tenho uma grande relação, porque todos os caras foram meus ídolos, né? Uhum. Então, assim, foi um pouco dessa história. Então, o Joe Pass ficou na minha história. A gente não levou adiante o projeto, mas tem o maior carinho pela obra dele. É isso aí. O Joe Pass, ele tocou, naquela época dos festivais aí, na minha casa de show de Belo Horizonte, deve lembrar, o Cabaré Mineiro. Tocou lá, verdade. Tocou lá. O Wayne Short também tocou lá. O Wayne Short tocou, o Herb Hancock tocou. Mesmo. Cabaré Mineiro, exatamente. Cabaré Mineiro, local de boa música. É. Pena que acabou. Uma turminha pequena, né? Gente, é isso. Muito obrigada pela presença. A gente vai ter agora, se não me engano, o Manuel Aldaz. Vamos, mas eu gosto tanto de Armina. Daria para pedir o Wagner para tocar o Armina uma vez? Eu adoraria também. Depois o Wagner podia contar. Depois a gente toca, então, Manuel. O que, que é Armina, porque vocês vão gostar de saber dessa história. Em todo caso, vai estar no Passagem de Som, o programa que a gente gravou aqui com eles. Muito obrigada pela presença. Obrigado, queridos. Patrícia. Até daqui a pouco. Palmas. Obrigado.
Sonho imaginário, inesquecível. Parabéns, Wagner. A minha irmã, Gilda Horta, minha produtora, está aí, my manager, e ela lembra que quando o primeiro show do Milton Nascimento, lá em, no Rio de Janeiro, no Teatro Opinião, naquela época eu fiz até uma participação com vocês, era a primeira formação do Sonho Imaginário, tocava duas músicas, o Aqui, Ó e o Estudo Brasileiro, né? Nem lembro mais. E foi bacana que, quando o Zé Minsen, que era o grande, era o produtor, né, executivo, e ela trabalhava com ele também nessa parte. E, então, ela acabou descobrindo esse nome de... Ah, como é que chama aquela banda? Ah, um sonho imaginário. Então, esse ah é da minha irmã. Ela lembra, falou com o Tony Góes, fala que foi eu que falei o sonho imaginário. E aí ficou legal que depois vocês me chamaram na época do Milagre dos Peixes ao Vivo. Você fez uma outra formação com o Nivaldo, com uma formação um pouco mais jazzista, Jamil. Então, foi super bacana. Obrigado, viu, Wagner? Poxa vida, sou seu fã. Adoro, meu ídolo, meu maestro preferido. A melodia de Manuel Aldaz saiu de um desenho, de uma brincadeira de... Que era mais ou menos assim. Minha irmã Leninha deve estar aí, Helena Horta. Viva a Orquestra Fantasma, ganhamos o Grammy 2020. Valeu, Lena Horta, Yuri Popov, Neném, André. Obrigado, Diana Popov, deve estar aí também. Matias Anamani, um dos grandes baixistas desse mundão francês. Obrigado, Nina. Nina, tá aí? Nina, oi, Nina. Vai cantar comigo, Manuel Aldaz? Ah, eu não posso. Ô, gente, eu não posso cantar o Manuel Aldaz. Mas vocês podem, tá bom? Se fosse bis, tá bom, mas vou respeitar. Mas a Lena gosta de tocar isso. Pegava o piccolo. Toninho, vamos tocar aquela introdução. Então é mais ou menos assim. Baixar um pouquinho. Thank you.
batismo, vocês acompanhando. Cada um de vocês, mas é muita gente. Mas lembrei aqui do Ivan e da Ana Cola, que estão aí. Luiz Eduardo, produtor, com a sua esposa. Heitor Branquinho, Lena Horta, com a família toda. Obrigado, gente. Yuri Popov. Só tenho a agradecer esse mundo, esse Brasil. E o SESC por manter esse projeto durante tanto tempo. Maior carinho pelos músicos do Brasil. Tirine. Toninho Horta, obrigado, gente. Valeu, SESC, Consolação. Maravilha, obrigado, Renata. Toda a equipe do SESC. Silvinha, Patrícia, todo mundo. Muito obrigado, de coração. Foi maravilhoso. Wagner, gente, ia fazer o A3, vamos fazer o A4, né? É. Tinha uma música que era em 3x4, mas vamos fazer o quaternário. Quaternário. Olá. Vocês estão aparecendo no Japão? No Japão o pessoal bate palma igual vocês bateram hoje. Muito rápido, para todo mundo da mesma hora, para não perder o primeiro acorde da próxima música.